Fala galera, beleza? Pelão aqui. Estamos começando aqui mais esse vídeo. Antes de qualquer coisa, clica nesse vídeo aí da tela. Eu vou estar explicando o motivo de não estar editado. E estamos começando aqui, fazendo esse tutorial aqui bem rápido de como instalar o Age of Mythology, né? Vocês vão entrar no primeiro link aí que eu vou deixar na descrição, que é do para fazer o download do jogo, né? Que é do Mediafire, esse daqui, ó. Aí vocês vão entrar nele e vão fazer o download lá. Aqui, vocês vão digitar aqui, confirmar e fazer o download. Eu não vou fazer o download porque eu já tenho, né? Aí, depois que vocês fizerem o download, vocês vão lá onde vocês baixaram ele, né? Vai ser uma pasta WinRAR, né? Aí, calma aí. Vai vir isso aqui, essa pasta WinRAR, tá vendo? Deixa eu mudar isso aqui. Aqui, vai vir essa pasta. E aí você vai extrair ela. E aqui dentro dessa pasta, ó, deixa eu abrir ela aqui. Aí dentro da pasta WinRAR tem esse arquivo aqui, ó, que é o mesmo desse. Quer ver? Deixa eu, ó, vou até excluir esse, ó. Aí agora eu vou extrair aqui. Extrair. Tá extraindo. Aí você aguarda um pouco. É muito fácil, mas no último vídeo que eu fiz, pediram, né, pra eu colocar o download e tal. Aí eu já pensei, ó, eu já vou explicar tudinho, que vai que, ó, tem um problema e tal, né? Aqui, ó, viu? Mesma coisa. Aí você vai dar um enter, né? Abrir ele aí. Aí vai começar a carregar. Creio eu que eles funcionam nos outros Windows também, galera. Windows 8 e os antigos lá, não sei, né? Creio eu que funciona, mas não é certeza, porque eu não tenho, né? Eu não tenho. Aí demora um pouquinho. Aqui, ó, eu já tenho instalado, mas eu vou fazer só uma demonstração, ó, é esse daqui, ó. Tá vendo? Eita, aí carregando. Ó, abriu, galera. Abriu, deixa eu clicar aqui. Ó, aí vai abrir isso daqui. Ele tá em espanhol, galera. Eu ainda não achei uma tradução que funcione. Mas quando eu encontrar, aí eu vou baixar no meu e aí eu passo pra vocês. Aí aqui, ó, tá, bem-vindo, não sei o quê. Aí você coloca seguinte. Aí aqui é a pasta que ele vai salvar. Aí você, eu só vou colocar aqui na Gamer, quer ver? Tem que estar nessa daqui, ó, Microsoft Game, tá vendo? Aí você clicou nela, você pode aceitar, aí vai ficar assim. Program Files, Microsoft Games, barra Age of Mythology. Aí você vai dar um seguinte e instalar. Aí ele vai começar a instalar, tá vendo? Aí eu agora vou cancelar porque eu já tenho, né? Senão vai ter dois, aí vai dar uma bagaceira muito doida. Mas é isso, galera. Aí tipo, depois que ele terminar, ó, como eu cancelei, deu erro, né? Aí depois que ele terminar de instalar lá, já vai os ícones do jogo já vai aparecer lá na tela do Age of Mythology e do Age of Mythology Titans. E aí é só entrar e jogar, galera. Muito fácil. Então é isso aí. Deixa o like aí, compartilha o vídeo aí para seus amigos, né? Deixa eu dar uma olhada aqui quantos inscritos. Tem 617, se eu não me engano. Última vez que eu olhei. Então é isso aí, galera. 617. Valeu, falou e tchau, seus delícias.